Ei, você é pedreiro, marceneiro ou carpinteiro, mecânico, enfermeiro ou bombeiro? Ah, já sei. Motorista, dentista ou frentista? É doutor ou pintor? Na verdade, a profissão não importa. Você é trabalhador. E hoje é dia de agradecer, de abraçar e homenagear. Parabéns! Feliz Dia do Trabalhador! Estamos juntos de sol a sol. Uma homenagem da 2AE Audiovisuais.